Hoje você vai conhecer uma coleção de obras raras que é única no mundo. Eu estou falando de 9 volumes de William Shakespeare, que foram um presente da Rainha Elizabeth II para Juscelino Kubitschek. Veja só. A coleção The Dramatic Works of Shakespeare foi publicada em Londres e impressa no escritório de John e Josiah Boydell em 1803. Trata-se de uma coleção de impressões de fotos para ilustrar a obra dramática de Shakespeare feitas por artistas da Grã-Bretanha. O livro foi um presente ao rei George III da Inglaterra. Na obra, há uma mensagem que diz: A Vossa Excelentíssima Majestade Real, Sua Majestade, o bem-mecenato das artes plásticas e os efeitos felizes que o patrocínio tem tido em fazê-los conduzir à perfeição de várias produções deste país, indicam a propriedade de apresentar diante dos vossos pés um trabalho que tem como objetivo a promoção destas artes, especialmente quando destinado ao gentil encorajamento de Vossa Majestade. Esta edição das dramáticas obras de Shakespeare se deve tanto à sua origem quanto à sua conclusão. Que Vossa Majestade possa continuar por um longo período em vosso auspicioso reinado, para que seja o patrono da literatura e das artes neste alegre país. É a prece mais fervorosa dos dedicados servos de Vossa Majestade. Londres, 4 de junho de 1803. Em 1º de maio de 1859, a Rainha Elizabeth II da Inglaterra presenteou o então presidente do Brasil, Juscelino Kubitschek, com a coleção de The Dramatic Works of Shakespeare, composta por 9 volumes. Além desta coleção, existia apenas mais uma no mundo, que ficava guardada no Palácio de Buckingham. Esta acabou sendo destruída durante um incêndio no palácio. Assim, a coleção que está no Memorial JK em Brasília é uma publicação original e única. Qualquer pessoa pode conhecê-la.